morrendo, pai. Eu te falo, pelo amor de Deus, eu não tô aguentando. Eu não tô aguentando, leve. Paz do Senhor, irmãos. Eu vou jogar tudo do mundo, eu vou jogar calma. Tudo. Calma. Viu? Geraldo. Não joga fora, eu vou te levar em casa, tá? Eu vou te levar pra tua família. Não joga as coisas fora, fica calmo. Pessoal, eu tô aqui com o Geraldo. Ele perdeu a família, a mulher, os filhos. Acabou. E ele é de Guarulhos. E tá pedindo, pelo amor de Deus, pra alguém levar ele. A gente vai... Eu quero a minha vida. Eu já consegui... Eu consegui falar com a mãe dele. Eu sou um profissional. E eu vou levar ele em Guarulhos. A gente vai sair daqui a pouco, vou levar ele para casa dele. Orem por mim, tá bom? Deus abençoe a todos. A gente já orou, já conversou com pelo ele. Pelo amor de ele Deus. Ele tá muito nervoso, passando pelo mal. Pelo nosso Senhor Jesus Cristo, leve. Nós vamos... A Josefa Pereira de Lima. Os parentes dele são cristãos. Tem um e já me prometeram que vão cuidar dele. Tem um telefone, tem um a gente vai levar ele em Guarulhos. Tá bom, fica tranquilo. Eu vou levar você em casa. Esse não é eu. Boa noite a todos. Pessoal, estamos aqui, ó. Gilberto. O Gilberto. O Santos. Estava perdido em Caxiva. Nós trouxemos aqui a tia, né? A tia dele, a dona Josefa. Trouxemos ele, está aqui na casa da família. Devolvemos ele para a família. Vai ser cuidado agora. Vai ser tratado. E Deus vai abençoar e dar vitória. Não é isso, Gilberto? Tá feliz? Estou feliz. E agora com o Senhor, eu ia morrer lá. Eu estava vendo. Mas Deus te deu mais uma oportunidade, né? Então aproveita. Assim, fica firme. Viemos aqui, ó, pastor José Antônio, Noval. Trouxemos ele aqui na porta da casa dele. Vai voltar pra igreja, né? Vai voltar a adorar a Deus. Levamos ele dentro da igreja, oramos por ele. Está abençoado e Deus está trabalhando. Tá bom?